Olá pessoal, aqui quem fala é André Sugai. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês três formas de vocês adicionarem cores e gradientes em shapes no Photoshop. Quem trabalha com Photoshop sabe que existe aqui as ferramentas que você pode criar alguns shapes. Então você tem shape retangular, elíptico, poligonal, tem o custom shape também. Já estou aqui com ele selecionado, estou com a opção Shape selecionada aqui na barra de opções da ferramenta. Criei um shape e ele já está preenchido aqui com preto. Vou selecionar aqui para mostrar para vocês. Aqui o fill dele já está em preto. Então, se eu quiser trocar a cor dele, eu posso trocar por aqui ou eu posso utilizar também o painel Swatches, onde a gente tem ali as amostras de cor. Eu posso também utilizar aqui a cor de foreground, mas vou mostrar para vocês como fazer isso de uma forma diferente hoje. Então, se eu abrir aqui o painel de swatches e quiser trocar a cor desse shape, eu posso clicar aqui em cima da cor, ele já altera. Eu estou com o shape selecionado. Caso o de vocês não mude, sugiro que vocês selecionem a ferramenta de shape e depois cliquem na cor. Outra maneira de trocar a cor, a segunda maneira, é eu clicar em cima da cor, eu mantenho o mouse pressionado, eu arrasto a cor para cima do shape que eu quero e solto. Ele altera. E a terceira maneira é eu tenho que deixar o painel de layers aberto. Vou lá no painel de swatches. Essa aqui é a minha layer do shape. E aí, imagine que eu queira essa cor, eu clico, mantenho o botão do mouse pressionado e solto a cor em cima da layer. A hora que eu fizer isso aqui, ele altera a cor do meu shape. Com gradiente funcionando da mesma maneira, vou selecionar aqui um gradiente para a gente ver. Dei um clique em cima do gradiente, ele já aplicou aqui. Se eu quiser outro gradiente, vamos ver aqui. Eu posso clicar, manter o botão do mouse pressionado, arrastar e soltar em cima do shape. Eu também posso fazer a mesma coisa, clicar, manter o botão do mouse pressionado e arrastar e soltar em cima da layer. Então, como vocês viram, três maneiras diferentes aí de vocês aplicarem cores em shapes no Photoshop. Se vocês quiserem utilizar aqui a janela de fill, aqui também vocês encontram as opções aqui de gradiente, de cor que vocês queiram usar. Também tem a janela de color picker para vocês escolherem a cor, ó. Selecionei por aqui também. Aqui em cima a gente pode escolher, ó, entre várias opções. A gente pode escolher sem cor, escolhendo aqui pelos swatches. Então, ó, vou aqui nos swatches, vou arrastar para cá. Ou se eu quiser, também eu posso só clicar em cima da cor, que é mais fácil. Aqui ele acabou jogando a cor para cá. E aí aqui também a gente tem a opção dos patterns também, que a gente pode aplicar no nosso shape. Mas o intuito desse vídeo foi mostrar para vocês aqui como aplicar essas cores em cima dos shapes de vocês, utilizando esses recursos aqui que eu acabei de mostrar. Então, espero que vocês tenham gostado da dica, tenham gostado do vídeo. Se vocês curtiram, por favor, deixa aquele joinha, compartilha nas redes sociais, marquem os amigos, comentem aí dizendo se vocês já conheciam essa maneira de aplicar cor em shapes no Photoshop. Se você não tiver cadastrado ainda no nosso canal, clica no botãozinho vermelho aí para se cadastrar. A gente tem vídeo todos os dias por aqui. São dois vídeos por dia. No começo da tarde é sempre um vídeo voltado ao Photoshop, uma dica, um tutorial, uma indicação de download. No final da tarde é sempre uma sugestão aí, uma dica de site voltado para quem trabalha com design. E se você estiver vendo esse vídeo pela nossa fanpage lá do Facebook, aparece lá no nosso canal no YouTube para conhecer. Tem mais de 1.000 vídeos publicados. E se você estiver vendo do YouTube e quiser conhecer a nossa fanpage lá no Facebook, o link está na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo também tem o link para o nosso blog, para as redes sociais, para o nosso Apoia-se e para a nossa página no Hotmart.
Então é isso aí, galera. Muito obrigado e até a próxima. O vídeo de hoje só foi possível graças ao apoio dessas pessoas que você está vendo aí na tela. Esses são os nossos apoiadores que fazem o projeto do Tutoriais Photoshop acontecer. Deixo aqui o meu muito obrigado e eterna gratidão a todos vocês. Se você quiser ser um dos nossos apoiadores, o link para o nosso apoia-se está aí na tela e também na descrição desse vídeo. Lá você pode conferir todos os benefícios e metas do Tutoriais Photoshop. Será um prazer ter você nessa lista super especial. Muito obrigado por assistir até aqui e nos vemos no próximo vídeo. Abraço!